falar com o doutor Washington que durante esse final de semana aconteceu um terceiro curso, né, de anjos da BR-364, os araras, né? E a gente vai saber aqui detalhes. A gente vimos ali que o sucesso, né, da quantidade de gente que está participando desse curso e também a importância das pessoas que estão acompanhando em casa, ver como é que se pode aí fazer um pré-atendimento como os condutores e também enfermeiro aí do SAMU. O Washington, a gente vimos ali que é um trabalho bem extenso para poder aí a pessoa aprender mesmo. Exatamente, é um curso aí onde a população, né, nos procura bastante aí, e além de ser um serviço voluntário, né, mesmo assim, existe muitas pessoas ainda que pensam no bem da outra pessoa e vem junto com nós fazermos esse curso aí para futuramente aí a gente voltar aos atendimentos aí, né, em questão de acidentes ou até mesmo uma outra ocorrência que venha acontecer no percurso da BR-364 aí. A gente vimos ali que vocês ensinar ali é como se fosse mesmo, a cena, vocês colocam a pessoa ali, o estudante que está ali participando desse curso, coloca a vítima no chão, imobiliza, mostra como é que é, faz perguntas e praticamente a pessoa já sai dali um técnico de enfermagem mesmo. Então, ali não é só um curso, né, teórico, né, como muitos cursos que o pessoal fazem por aí, é mais teoria. E os nossos cursos, além da teoria, nós fazemos bastante prática e com a própria participação dos próprios alunos, que ali a gente tenta fazer o mais em questão assim, em termos da realidade que realmente a pessoa pode se deparar em qualquer situação que venha a acontecer e estar preparada na questão de prestar o atendimento àquela pessoa que necessita naquele momento do atendimento. As pessoas que estão assistindo agora, está na sua casa, tem vontade de ser um socorrista, de aprender, ele pode participar com vocês no próximo curso, vamos supor? Sim, exatamente. Não é aberto apenas para o profissional da área da saúde, mas é aberto aí para todos os tipos de pessoas aí, até mesmo que não tenha nenhum tipo de profissão. Todo mundo aí, de repente, queira saber qualquer tipo de informação aí, vocês podem ligar no número 98472-4874. E procurar falar comigo mesmo, que aí a gente passa todas essas informações que a pessoa ao qual a se interessar. Parabenizar pelo trabalho de vocês ali e essa equipe que está formando esses profissionais aí no estado de Rondônia, a equipe aí dos Anjos de Resgate, qual são a equipe que está na frente? É você, quem mais aí? Então, nós somos uma equipe aí que nós trabalhamos diretamente com uma empresa que ela é credenciada em 17 países, né? E os nossos atendimentos, tanto a gente tem os conhecimentos tanto no mercado europeu como também no norte-americano. Então a gente fazemos tanto o atendimento norte-americano como também o europeu. E repassando aí para essas pessoas aí esses melhores conhecimentos que a gente vem adquirindo e até mesmo ensinando o que a gente tem para poder repassar para eles. É uma equipe composta aí pelo Dr. Marcos Berti, né, que tem um currículo invejável aí para muitos e muitos outros doutores, né? Nós temos também o enfermeiro Marconi também, que é um outro instrutor, né? E eu, Washington, né, condutor aí há mais de 5 anos aí na parte da equipe da composta do SAMU de Ariquemes, né? E vem contribuindo aí não só para o SAMU de Ariquemes, mas para toda a nossa região aí e do nosso estado aí principalmente.